Ahí está el Palacio Tiradentes. Aquí fue el homenaje el día jueves, ciudadano ilustre del Estado de Río de Janeiro. Pero el lunes fue nominado ciudadano honorario de la ciudad de Río de Janeiro. Les propongo en Cámara Celeste ver lo que pasaba el lunes. Vamos começar com as formalidades aqui. Senhoras e senhores, boa noite. Invocando a Deus pela grandeza da pátria e a paz entre os homens, dou por aberta a solenidade para homenagear o senhor Washington Sebastian Abreu Galo, Louco Abreu, jogador do Botafogo Futebol de Regatas, com a entrega do título de cidadão honorário do município do Rio de Janeiro, de acordo com o decreto legislativo número 944 de 2011, bem como a entrega de moções a todas de minha autoria e aprovadas nessa sessão plenária por unanimidade nesta Casa de Leis. E o nosso homenageado, senhor Washington Sebastião Abreu Galo, Louco Abreu. Queria chamar a jovem Carla Vilardi, por favor, para ocupar a tribuna, para a gente poder homenagear o É Louco. Eu e a torcida do Botafogo não gostamos de você só porque você faz gols. Eu não pedi para o meu pai para vir aqui falar só para agradecer por ter nos ajudado a ganhar o Carioca ano passado. É mais que isso. E você se transformou num ídolo por causa de outras características também. Esse título de cidadão carioca, você não ganha só por causa do bom futebol. Porque você é algo mais, busca ir além. Por gostar de ser tratado como único, trata os outros como únicos. Diferentes de um dom, caráter e gesto de humildade e reconhecimento não são presentes divinos. São construídos ao longo da vida. É muito comum no futebol brasileiro que, com o sucesso, muitos jogadores invertam conceitos básicos da formação de um indivíduo. A humildade não cresce junto com a habilidade nos campos que possibilita um lugar de destaque na sociedade. Deixam até o amor pela camisa da seleção do seu país de lado. É muito claro que, com você, essa inversão não aconteceu. Você gosta de usar a tão falada e conhecida camisa azul como forma de agradecimento às pessoas que sempre ficaram ao seu lado. Decidi fazer então o mesmo, vestir uma camisa como forma de reconhecimento a você. Pela segunda vez, vestirei aqui a camisa de outro time que não seja o Botafogo. A primeira vez foi no jogo Uruguai e Holanda, nas areias de Copacabana, e a segunda é hoje. Também como reconhecimento a você, por ter levado o nome do Botafogo Brasil afora e por saber que no futuro nossa estrela brilhará forte sob o seu comando. Muito obrigada a todos. Por favor, agora o senhor Fabian Martinez. Boa noite a todos, boa noite logo. É meio improvisado meu discurso, mas eu me sinto muito orgulhoso como uruguaio, como torcedor de Nacional, também nosso time de coração, de poder estar aqui, de poder ver o que vocês estão fazendo por um uruguaio, que para a gente não é só um jogador de futebol, é um ídolo. Muitas graças por tudo. E como uruguaio, me sinto muito orgulhoso. Também tenho dois amigos uruguaios que estão aí, que vinimos especialmente para comemorar este momento. E vamos Nacional, vamos Uruguai. Muchas gracias, loco. Agora ouviremos a palavra do senhor Flávio Tênios, treinador de goleiros e técnico interino do Botafogo de Futebol de Regatas. Eu queria aqui, representando a comissão técnica do Botafogo, parabenizar a iniciativa do vereador, é muito justa, e ele realmente ele consegue elevar o nome do Botafogo além fronteiras. Eu acho que nada mais justo do que essa homenagem.
agora a excelentíssima senhora cônsul do Uruguai, Miriam Francini. E a nosso querido Abreu, louco Abreu, uma grande felicitação e uma grande alegria de poderlos acompanhar em estes momentos. Muchísimas gracias. Veremos agora o senhor vice-presidente de futebol do Botafogo Futebol de Regatas, André Luiz da Silva. Com muita honra que, representando o Botafogo, falo sobre o atleta Sebastião Abreu, que surgiu numa contratação de final de ano, numa conversa entre eu e o gerente de futebol Anderson Barros, a opção da contratação dele, e passamos época de Natal e Ano Novo conversando sobre isso, acabamos concretizando no início do ano e trouxemos o jogador que hoje é o grande ídolo da nossa torcida e um jogador extremamente importante, tanto dentro quanto fora de campo. Agradeço ao Louco Abreu, agradeço a homenagem do vereador Tio Carlos e a todos os presentes. Obrigado e boa noite. Assistiremos agora à apresentação de um vídeo em homenagem ao Louco.